Já vou começar. Inicialmente, bom dia para todo mundo. Obrigado por vocês terem vindo aí assistir a palestra sobre replicante. Só dois recadinhos antes que a galera da coordenação pediu para falar, que a primeira é que tem um aplicativo chamado Macadu. Aí vocês dão uma instalada lá e se vocês quiserem fazer perguntas, pode ser tanto aqui quanto no aplicativo, tá legal? Segunda coisa é que no final do evento, ou no final dessa palestra, vai rolar um sorteio de um livro chamado Shell Linux, do aprendiz ao administrador, do Thales Araújo Mendonça e Bruno Gonçalves Araújo. E aí são dois aí, quem ficar aí no final, a gente vai fazer uma maneira legal de distribuir o livro. Seja por, sei lá, sorteio ou alguma pergunta que a gente vai fazer no final. Então tá. Meu nome é Welton Costa, eu sou professor da UTFPR de Francisco Beltrão. UTFPR é a Universidade Tecnológica Federal do Paraná, um antigo CEFET lá do Paraná. E lá eu trabalho com desenvolvimento web, sistemas operacionais, como disciplina, né? E o meu doutorado é sobre inteligência artificial aplicada à educação, assim. A inteligência artificial, só que a gente aplica na educação, que é a única coisa que salva o mundo, né? Não tem, engenharia, não sei, é educação, na verdade. Da educação vem tudo, né? Então, a gente parte desse pressuposto aí, tenta ajudar a educação que já anda capenga com o tempo. Atualmente, eu estou estudando algumas coisas, assim, de software livre, mas software livre mesmo, assim. Software livre da filosofia de possibilidade de você usar, possibilidade de você ver o código, possibilidade de você modificar o código, e a possibilidade de você distribuir aquele código modificado ou não para quem você quiser, sem nenhum tipo de problema. Se fugir de alguma coisa disso, não é software livre, é outra coisa. E a gente está trabalhando exatamente sobre a palestra. E atualmente eu trabalho com, além do replicante, né, que a gente vai mostrar aqui na palestra como você consegue baixar, instalar e utilizar, já sair utilizando no seu celular, depende do seu celular, não é qualquer celular que roda. Vocês vão ver aqui que só são 12 celulares que possibilita instalar o replicante. Depois eu falo o porquê disso, né? Também eu estou estudando um pouco sobre BIOS livre. BIOS é sistema de entrada e saída básico, né? A BIOS é o que o sistema operacional que não é, é um software que não fica no HD, mas fica na EEPROM, memória ROM. Aí tem lá um chipzinho lá que você coloca um jacaré, coloca lá, e aí você, através de uma Raspberry Pi ou uma BeagleBone, você consegue mudar, tirar aquela BIOS que é a proprietária de lá do firmware e instalar uma BIOS livre lá dentro, que é um projeto muito bacana chamado LibreBoot. Até antes de começar, dá até para colocar aqui o libreboot.org. O LibreBoot é esse projetinho aí, que esse aqui é um servo, né? Ah, é gay. Não. A gente não vamos entrar nessa questão aí, porque é um. Depende muito da pessoa. Aqui é um projeto em que você consegue. Os meninos de engenharia da computação, ou que gostam de software livre, eles falaram assim: esse computador, por exemplo, que eu estou usando, é um X60 de R$ 200, que é velho, de 2006. Só que ele é especialzinho porque, digamos que você tem a Wi-Fi, uma Intel. A Intel você tem que colocar um software proprietário para poder rolar a placa Wi-Fi Intel. Aí, às vezes, você não quer instalar um programa que seja fechado, você quer usar uma Ateros, uma placa Ateros que você tira a placa Wi-Fi, coloca outra placa Wi-Fi ali e ela funciona. Mas só que funcionaria sem software proprietário depois que você inicia o computador. Só que o problema é que quando você desliga o computador, coloca essa placa Ateros e você liga de novo, adivinha o que que a BIOS fala? Uma placa não autorizada foi identificada no seu computador. Remova e tente novamente. Falei, porra, esse computador não é meu, você pode pensar, né? Na verdade, ele não é teu, ele é da empresa lá, e você só faz no computador o que ela permitir. Então, isso é sacanagem. Eu não posso trocar o Wi-Fi do meu computador. Tanto é que todo mundo que tiver um Lenovo, um IBM, sei lá, se você quiser colocar, ele não vai deixar. Ah, eu acho que a Dell deixa, a Acer não deixa, eu acho. A Acer deixa, né? Não sei. Tem algumas empresas que deixam, outras empresas que não deixam. A Lenovo e não deixa. Só que esse aqui, nessa época, até 2008, eles permitiam ainda tirar a BIOS e colocar uma BIOS livre ali. Então, eles fizeram esse software que eles tiram a BIOS e colocam uma BIOS livre. Esse computador ainda permitia, até o T400, que é o melhor que tem, assim, ThinkPad T400.
E esse daqui, X60 e outras. Até o MacBook 1, o MacBook 2, ele permite isso. Tirar a BIOS e colocar uma BIOS livre. Aí, magicamente, você liga e funciona o teu computador. Isso aí é tema de outras palestras que já rolaram aqui no FIIs também. E vão rolar, vocês vão ouvir muito falar sobre isso daqui. Então, é BIOS livre, né, também. Beleza, eu tô... Aí, além do trabalho lá da faculdade, que é inteligência artificial, mineração de dados, reconhecimento de padrões, essas porra aí. Inclusive, amanhã vai ter uma oficina sobre inteligência artificial com software livre. Se você quiser aprender um pouco de rede neural, eu já programar ali as entradas e saídas dos neurônios, assim, sigmoidal, assim, amanhã vai estar rolando na prática ali na oficina, não sei qual que é. Depois você vê lá na grade, mas é sobre software livre, é bem interessante essa palestra, essa oficina. Então é isso. E a outra coisa que eu estou trabalhando também é sobre smartphone. Um tempo atrás eu estava, acho que é a agonia de todo mundo, né? A gente compra um Android e fica com Android. Mas o Android, você usa e ele é maravilhoso. Ele roda rápido, ele tem as paradas, tem o Google Chrome lá, tem tudo, e WhatsApp, Facebook lá, e você fica lá naquele negócio assim para sempre, né? Inclusive, é uma questão educacional assim, é muito estudada, que muita gente que fica muito tempo no celular corre risco muito sério de futuramente ter uma depressão muito pesada. A galera da USP, de psicologia, eles trabalham isso, a depressão baseada no mundo tecnológico atual. Só tomar cuidado com isso daí. Quando a gente pensa que não está viciado, na verdade a gente está viciado, então é só para tomar um cuidado. Quando a gente pega o smartphone... Android, eu vou falar especificamente de Android, eu não vou falar de iOS não, tá? Porque não roda, esse sistema operacional aqui não roda nos iPhone ainda, mas eu vou falar só de Android, especificamente do Galaxy S3i 9300. Ele é bem bacana, depois eu mostro onde é que compra, quanto custa. Então tá, quando você pega um Android... Você começa a ver, mas só que quando você começa a entrar no mundo do software livre, o software livre mesmo das quatro liberdades e tudo, de 83, você começa a ver, pô, mas me falaram que tem algumas coisas aqui que é fechado. Você sabe que esse aqui tem software livre, tem código aberto e tem software proprietário no meio. Então, tipo, a gente tem que só conhecer o que é cada coisa. Ah, pode ser, tipo, Roberto Carlos. Obrigado. Caralho, sou baixinho. Quando eu começar a programar, eu uso isso aqui. Isso aqui tá. Deixa aqui do lado. Fazer que nem. Minha mãe, um dia, quando eu jogava bola, eu chegava atrás dela, ela pegava assim: vem cá, filha da puta, ele me batia, me leva. Deixa aqui. Você tem um Android, e você sabe que o Android não é 100% livre, todo mundo sabe disso, tem coisa fechada lá no meio do Android, em duas vertentes. Ah, tá, vai ter uma bacana. Olha aí, ó. Está na bateria aqui. Qual que é o problema? Muita gente se pergunta assim, ah, mas qual que é o problema de usar código proprietário? Eu falei, não sei, depende de cada pessoa. A gente não está aqui para falar sobre liberdade o livre-arbítrio de cada pessoa, a liberdade de ir atrás do que você quiser. A gente passa longe disso, na verdade, não está nem aí, na verdade, por conta disso. A gente está falando de software livre, especificamente na carga semântica liberdade e liberdade de software aqui embaixo, né? Então, a gente está falando de liberdade de software. E no momento que você coloca a qualquer programa que não tem o código-fonte no teu aplicativo, ele já não é... Você já não tem controle nenhum nele. Quem garante que aquela empresa, não sei se as empresas fazem isso, não sei, né? Eu não vou acusar aqui, mas é questão jurídica, tá? Eu não processo não. Quem garante que aquele programinha de código fechado que está aqui dentro não está fazendo alguma coisa que não é para ele fazer? Quem garante que ele não está habilitando a tua Wi-Fi ou a tua câmera, quando você pega assim, você vai acessar o WhatsApp. Quem garante que ele não está habilitando aqui e tirando uma foto de ti? Você pode falar assim, ah, isso é a teoria da conspiração. Ah, não, está escrito lá no termo de uso dele, assim, alguma coisa parecida com isso. Quem já leu ali sabe que tem um monte de coisa juridicamente instável ali, como diria o nosso professor lá da faculdade também. Então, o software proprietário é ruim por causa disso. Spywares e Cavalo de Troia, que antigamente todo mundo ficava arrepiado, hoje ninguém fica arrepiado, mas tem essas coisas.
eles conseguem, quando você tem um Android, ele consegue saber quem está perto de ti, através do Bluetooth, que ele habilita, sempre está habilitado. Não, não vou falar as empresas que fazem isso, mas não sei se faz também, né? Só para... Estão ligados, né? Só para não estar gravando ali. Não é que tem um monte de empresa aí que não sei se faz... Aqui, ó. Ele habilita, talvez, não sei, mas ele pode habilitar o Bluetooth para saber quem está perto, ele pode habilitar o GPS para saber onde você está sem você habilitar aqui, ele pode tirar foto de você da câmera da frente sem você permitir tirar foto realmente, ele pode também, o que mais ali? O Wi-Fi, ele pode saber onde você está conectado sem você habilitar o Wi-Fi, então tem várias coisas, e está escrito lá, a gente vai utilizar os recursos do seu computador para poder verificar se eles são... para melhorar a sua experiência. Está escrito lá. O termo jurídico está escrito isso lá. Então, tipo, tu... Sei lá. Aí é uma escolha sua. Se você quiser falar assim, eu confio na minha empresa, vou continuar usando. Mas, claro, aqui, como é uma galera seleta, um pouco mais de cabeça, nesse sentido, assim, a galera já pensa assim, porra, vamos preocupar. Principalmente vocês falando da palestra que sobre Android livre ali. A liberdade que a gente está falando é mais nisso. Tirar tudo que é código proprietário do smartphone. E o que é código proprietário e o que não é código proprietário no seu Android agora? Não sei. Sabe? E é isso que a gente vai abordar aqui para saber mais ou menos o que é e o que não é. Isso é a problemática do Android. Você pode tirar o teu Android. Eu vou falar logo o que falando da empresa Google... O que é fechado? Uma questão tipo já prática, né? Que não é falando mal nem nada. O kernel, todo mundo sabe que o kernel do Android é o kernel Linux, que está rolando ali. Por cima do kernel Linux, você tem a interface gráfica ali, falando grosso modo. E por cima da interface gráfica, você tem os aplicativos. Google Chrome, o Google Maps, o Gmail e outras coisas. Esses programas do Google têm o código fonte aberto, você pode baixar esses programas e usar o código do Google Chrome, por exemplo. Mas tem o Chromium, que é o azulzinho. Mas o Chromium é da galera, do software livre, do open source e tal. Ele libera o código. Só que o Google Chrome, o colorido, ele que pega quase que 90% do Chromium, que é comunitário, eles colocam umas coisinhas ali no meio que não dá para saber o que tem ali dentro. Então, ele é código fechado, assim como o Google Maps, o Google isso, o Google aquilo, o Google tudo. Tudo fechado. Então, a primeira coisa que você tem que fazer para se libertar o seu Android, é tirando as paradas do Google. Mas só que você fala assim, tá, onde é que é excluir coisas do Google? Não tem, não dá para excluir os aplicativos do Google, do Android. Acabou, né? Ou fica ou já era. Ou você, tipo, corrompe a tua garantia e vai, sei lá, né? Tipo, vai ficar sem o aplicativo do Google, corrompe garantia e instala um novo sistema operacional. Eu falo assim, tá, eu quero fazer isso, eu quero instalar um novo sistema operacional nele. Que sistema operacional eu vou fazer? Antes de entrar no replicante, a gente vai abrir o CyanogenMod. Acho que várias pessoas já conhecem ele. CyanogenMod.org. Deixa eu ver se dá para colocar aqui para ficar um pouco maiorzinho. Acho que eu estava fazendo rendal ali, que daqui a pouco eu mostro como fazer root no seu celular utilizando... Eu coloquei Debian na palestra, mas eu estou usando uma distribuição aqui chamada GnuSense, que é uma das homologadas lá no projeto GNU e é uma das... Está na mesma linha do que o Tris, que é o Parábola. GnuSense é uma das... Ontem teve uma palestra sobre GnuSense. Aqui é... Ciano. Ciano é a cor, né? Gen, eu acho que é Generation, eu não estou muito ligado. Mod.org. Esse site aqui é uma galera que estava com esses anseios assim, muito dentro deles, acho assim, por causa do Google, do Google, que não libera os códigos, tudo fala. Então vamos fazer um sistema operacional que seja tudo livre. Daqui a pouco eu falo o porquê da aspa, tudo livre. E a gente mude o nome e a gente instala lá. Então, como é que você baixa por aqui? Você clica aqui, ó, Find Your Beauty. E aqui tem uma... Aqui do lado, deixa eu até aumentar. Aqui do lado, tem todos os dispositivos que você pode ter. Que você pode instalar o CyanogenMod.
Aí tem um Galaxy Nexus, depois você dá uma olhada nesse site aqui, que você vai perceber que depois você vai ter que voltar aqui, porque às vezes o seu celular, infelizmente já falando que a priori, ele não, talvez ele não aceite o replicante. Não é qualquer celular. Assim como vocês estão vendo aqui que o CyanogenMod Mod tem muito mais possibilidades, mas não é qualquer celular, tipo, que você pega e faz. Principalmente aqueles duos, tá ligado? Os duos, dois chips, assim, eles são bem ruins assim, para fazer esse tipo de coisa. Ó, se você viu a galera da Samsung aqui, ó, tem uma porrada assim, ó, de Galaxy, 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 Galaxy. Tem um monte, tem os S todinhos aqui, ó. S2, S3, S4, S5, Tab. Ó, parou no S5, já tá no S6, né? Parece S7. Já tá no S6 ou S7, alguém sabe, hein? 7, eita. Então ele parou no 5 aqui. Então, no mais, ó, acabou aqui. Então, e tem um monte ainda assim. A primeira coisa que você tem que pensar quando você for trabalhar com Android livre, de fato, sem código proprietário no meio, é se desprender de coisas novas. Por exemplo, o meu computador aqui ele é de 96, de 2006. E é velho, saca? Apesar que eu coloquei um SSD ali, ele tá voando. Mas, tipo, é velho. Tipo, o celular, esse celular aqui que eu vou mostrar para vocês, que a gente vai utilizar, que é um Galaxy S3 i9300, ele é de 2012. E, por mim, vai ficar para sempre. Eu vi um estudo um dia, não sei quem foi que falou, foi um cientista aí, pesquisador, ele falou que, desculpa não citar a fonte, só desculpa aí, tá, mas eu vou te citar, mas ele é estrangeiro e não vai assistir aqui. Essa questão do ele falou que se a gente parasse agora, pô, com o desenvolvimento de novas tecnologias para smartphone, pelo menos, a gente ia viver durante 50 anos com a mesma tecnologia de boa. Tanto é que você fica, todo ano sai um lançamento novo. Lançamento novo. O que muda? Nada. Uma porra nenhuma. Tipo, muda a telinha ali, muda um ícone ali, porra, 4K, 7K, 1 milhão de K. Porra, a visão do ser humano, ele vai até, tipo, nem um milionésimo disso, cara. Pra que 4K pra ficar... Não tem porquê, saca? Desculpa, não sei, eu tô sendo um pouco leigo assim, porque eu tô falando da questão mais da visão, mas sei, os caras que são mais técnicos aí, ó, tem um zoom e tal. Eu sei, mas tipo, pra um cara que vai só ver aqui, já tá bom isso daqui, sabe? Eu não sei, eu não precisaria de um smartphone 4K, a não ser pra ostentar ou pra outra coisa. Eu falando assim, eu ia ostentar pra caralho, ó, 4K, ó. Mas pra quê? Não sei. 4K, mas é 4K, toma no cu. O pessoal faz muito isso por aí. Não, mas é o mercado, né? A galera fala, você tem que comprar isso. Você não precisa disso, mas você precisa comprar. Aí tem, fica com um ioiôzinho assim na tua cabeça, assim, você vai lá e compra. Estranho, é muito. É isso aí, é psicológico esse troço aí, pô. Entendeu com esse negócio aí. É, de novo, quem falou que é psicológico esse tipo de compulsão em comprar coisas só por sair é a galera da psicologia, tá? Não sou eu, não. Apesar que eu trabalho com o cérebro também, mas é em outra linha, não na psicologia. Questão das emoções e tal. Então, tá. Então, por exemplo, você pega aqui, eu vou pegar o nosso exemplo aqui, que é o Galaxy S3 i9300. Vou fazer uma busca aqui, ó. i9300. Aqui, ó. Isso. Galaxy S3 i9300. Eu estou falando do CyanogenMod, tá? Não estou falando do replicante ainda. Só vou diminuir, que é melhor. Ó, aqui, não sei se dá para ver, dá bem pequeno, mas eu vou dar uma ampliada aqui para ver se dá para mostrar alguma coisa. Aqui é o histórico de versões que eles vão lançando. Do CyanogenMod baseado no Android. Ele se baseou no Android. O Android lá está na versão... Hoje o Android está o que? Marshmallow. A 6 e alguma coisa. Então, a galera pegou o 6 e está desenvolvendo em cima do Marshmallow. Eles pegam o Marshmallow, começa a tira o negócio do Google, zipa tudo num ponto IMG e faz. E libera, né? Aqui, está o Galaxy S3 aqui, bonitinho. Que esse computador, acho que foi o primeiro da Samsung, sensacional e, tipo, o que vem depois é só detalhes. Esse aqui foi o grande a modificação assim, da Samsung, o 2 e o 3, assim. Foi a grande mudança. Depois foi detalhes que eles foram mudando. Eu lembro de uma câmera de
sei lá, 150 megapixels. Caralho, olha, esse celular aqui, eu lembro de uma pessoa falando comigo, esse celular aqui, ó, não sei quando, 20 megapixels. Eu falei, bacana. O que é um pixel? O cara, não sei. Mas é, megapixel. O pessoal é meio, bocó. Não que eu não seja bocó, eu também sou muito bocó, né? Mas, tipo, só o conhecimento salva. Então, tá aqui, ó. Então, você baixa aqui o i9300, esse aqui é o Night, que é um em desenvolvimento ainda, que eles chamam, né? E aqui tem um ponto zip, ó. Ponto zip. Pô, clica aqui e baixa um ponto zip. Isso aqui é um chá para você verificar se o que está aqui é realmente o que está aqui. Eu não vou entrar nesse mérito, mas isso aqui é uma questão já de... para ver se ninguém modificou, colocou um código fechadinho ali no meio ali desse zip, né? Isso aqui é só para saber que se tudo que está aqui dentro desse zip, todo o código, todinho, assim, todo executável que está aqui dentro, bate com isso aqui quando você criptografar. Isso já estaria outra palestra bem bacana. Inclusive, o Heriberto, que é o do Debian, um dos DD do Debian, DD é desenvolvedor do Debian, né? Ele tem uma palestra sensacional sobre essa questão de integridade usando MD5 e SHA. Bem bacana. Aqui tem o recovery, que também eu já vou buscar explicar o que é recovery. E aqui foi a data que ele foi adicionado ali, né? Foi hoje de manhã, a galera não para, a galera é doida. Eu acho que deve ser a empresa aqui que faz isso aqui, porque os caras todo dia eles jogam um negócio, ó. Dia 15 de julho, hoje, ontem, anteontem, dia 12, dia 11, dia... Aí aqui já deu um pulo, ó, dia 15... Não, isso aqui é a versão anterior, só coloca as 5 primeiras aqui. O resto, mas se você entrar lá no histórico, tem uma porrada lá. E aqui, olha só o horário aqui, é 6h32 da manhã, assim, acho que... Então tá, então você baixa o recovery. O que é o recovery? Eu vou explicar na prática o que é o recovery no replicante, que a gente ainda são 11h21, eu tenho até 11h50? 11h50. Mas eu vou tentar terminar umas 11h40, para poder, se der tempo, para poder abrir para perguntas. Quem quiser uma pergunta, já é melhor. Se você tem alguma pergunta, você já manda para o Macadu ali, que no final a gente abre o Macadu aqui e responde, tá? Aí, tipo, as perguntas são mais pontuais, assim, então. Aí, o recovery. Recovery é assim, quando você liga o teu smartphone, aperta aqui o do ladinho aqui, deixa eu só desligar aqui. É, eu vou mostrar daqui a pouco. Quando você liga aqui, ele já liga. Pô, vivo, aparece assim, vivo assim. E aí, liga. Só. Aí, você desliga, liga de novo, pô, vivo, e já entra direto. Falei, porra, seria legal se eu pudesse dar um ESC, tá ligado? No ESC lá, dá para entrar na BIOS, lá do computador. Liga lá o computador, fica... Até entra e passa direto, né, filha da puta. Aí você reinicia, fica apertando aqui. Aí não entra, você é F7, aí você fica no F7, aí não vai. Aí depois você já fica assim. Aí não entra. Fala, puta, esse tal de boot, como é? O FI aí é uma merda. Mas, enfim, mas seria massa se tivesse um desse daqui, um ESC aqui no canto, aqui para apertar, para poder entrar no modo de entrar na BIOS, para poder falar assim, eu não quero entrar direto no HD, na memória flash dele, eu quero que entre no SD, porque no SD que eu vou baixar esse ponto zip, ó. E é no SD que eu vou, se eu tivesse um ESC aqui do lado, que eu pudesse apertar ESC, e fosse selecionando de alguma maneira aqui para pegar, para ir no meu sistema de arquivo do SD até chegar nesse ponto zip, porra, seria maneiro. Só que não tem o ESC aqui, então como que a gente faz? Você precisa do recovery, que é um software que você coloca, que você instala no seu celular, e aí você, tipo, além de você ligar sozinho aqui, você tem que apertar uma combinação que já eu mostro ali. Aí ele entra no recovery, só que você tem que instalar. Só que esse programa aqui é um .img, aí a pergunta, como é que eu instalo recovery nesse smartphone? E é isso que a gente vai mostrar na prática daqui a pouco. Então, você precisa do recovery, e para poder achar onde está o zip no teu SDzinho, que você colocou o SD aqui. É aquele micro SD, tá ligado? O micro SD que vai no celular ali. Aí, então, você pega o micro SD e coloca ali no computador, passa o ponto zip para o micro SD, via um adaptador, sei lá, ou via cabo, não sei. Que é um micro SDzinho, né? Então, você joga aquele zip dentro do SDzinho. Aí, você pluga aqui, aí você só precisa do recovery para poder
Você só precisa do recovery para poder achar esse zip. E aí dá o boot e instalar. Como se fosse um pendrive que tu pluga ali, seleciona lá e entra lá no Debian, no Ubuntu, no GnuSense, no Trisco, sei lá. No Fedora, no OpenSUSE. Então, a gente tem que ter a liberdade de fazer esse tipo de coisa. Como que a gente faz isso? É isso. Sensacional o CyanogenMod. Eu vou instalar, eu não vou instalar o CyanogenMod porque essa não vai dar tempo. Mas quando você instala o CyanogenMod, é sensacional. É o Android todinho, mas sem os aplicativos do Google. Se você quiser, você instala o aplicativo do Google. Cara, mas ele voa, porque não tem nada nisso daqui a não ser o básico do computador. Vocês estão ligados, né, que o Android, às vezes, além de ter coisa do Google, ele também tem coisa da Samsung, da LG, da quem mais aí, não sei. Eu estou falando propaganda aqui. Qual é o nome da outra empresa? LG? Qual? É, das operadoras também tem a porra de uma Viva ali, tem TIM, tem... Cadê o rapaz ali? Pode falar nome de empresa, pode aqui. Não sei se pode. Acho que pode, né? Pode, estou patrocinando. Não vou falar, dane-se vivo. Patrocina aí nós. Fica sensacional. E, tipo, com o CyanogenMod não tem nada disso. Ele é limpinho. Perfeito. Pô, legal. Funciona Wi-Fi, funciona Bluetooth, funciona câmera da frente, câmera de trás. Ele é rapidão assim, porque tu mexe, ele já mexe ali. Legal. Parei aí? Alguns, sim. Tanto é que muita gente usa o CyanogenMod atualmente com o aplicativo do Google, sem aplicativo do Google, e funciona. Paramos aí. Pergunta, ele é livre? Não, ele ainda não é livre. A gente chega num ponto bem crucial em que a gente está nessa migração agora. CyanogenMod é gigante. Porém, ele ainda contém coisas fechadas nele. O que é fechado? Se eu tirei toda a parada do Google, toda a parada dos operadores, tudo que é livre e tudo que é fechado da parte de cima dele, da interface dele, o que vocês acham que é fechado? Alguém... Não existe software livre para fazer funcionar o Wi-Fi desse celular. Nem software livre para fazer funcionar Bluetooth. Nem software livre para funcionar o GPS. E nem software livre para funcionar aceleração 3D. Via o drive que manipula lá o acelerador 3D. Não existe software livre. Ou seja, você usando um CyanogenMod, que funciona tudo, perfeito, para mim é maravilhoso assim, porque eu tirei todo o software livre, porém o software fechado continua lá. O software proprietário das empresas, principalmente da Samsung. E a Samsung pode usar isso de qualquer maneira. Tanto é que você pode olhar assim, tipo, aqui na palestra, aí para fora, todo mundo assim. Mano, eu já trabalhei com emoção um pouco assim, a gente consegue, a informação que a gente tem do rosto das pessoas em determinado momento, porra, é muito valioso, cara, muito, muito valioso. E a tal da computação afetiva, atualmente, as empresas estão, porra, estão dando milhões para quem consegue saber o que o cara está sentindo naquele momento. Primeiro passo, expressão facial. Tenta pegar teu celular, abre na webcam, a câmera da frente, e pega teu celular e vai usar o WhatsApp. E deixa, como se você estivesse usando o WhatsApp, mas deixa a webcam mostrando para você. Seu rosto vai ficar perfeitamente quadrado assim. Aí ele pega. Pô, será que ele... Ele está mandando uma mensagem alegre, mas será que ele está alegre de fato ou será que ele está neutro ou está triste? Depende. A pessoa pode... Acontece muito, a galera da rede social aí, que a gente chama lá na faculdade, da galera do Wi-Fi, né? Que ele chega lá para assistir uma aula e só fica assim. Aula todinha, assim. E a gente não é criança para falar, mano, deixa teu celular aqui. Não, o pessoal fica lá, foda-se. É o pessoal da Wi-Fi, né? Eles vão para a faculdade, que é uma faculdade federal, só para acessar o Wi-Fi. Porque tem Wi-Fi lá. E tem a RU, que é 250. Então, eles vão para lá, fica lá. Eu cheguei nessa conclusão, assim, que... Mas você está aqui por quê? Não, estou estudando. Mas tu não estuda na hora da aula. Eu não entendo. Ele se enquadra perfeitamente. Só que todo mundo sabe que a expressão facial, para poder detectar emoção, tem que ser combinada com outro tipo de mecanismo. Aí fala assim, cara, se... A Samsung, por exemplo, não sei se a Samsung faz isso, não sei, mas se seria uma boa, até um estudo bacana assim, se alguém fizesse isso. Se eu soubesse a pulsação do cara e a temperatura do cara e o batimento cardíaco do cara,
recombinando com a expressão facial, daria perfeito para... Talvez seria uma contribuição melhor para pegar a computação afetiva, o afetivo do cara. Mas como que a gente vai pegar a pulsação e a frequência sanguínea e o batimento cardíaco do cara? Tá ligado? O smartwatch, assim. Sensacional, cara. Sensacional, perfeito. Cadê o código-fonte daquele negócio lá? É o Tizen, não sei como é que se fala. É um sistema operacional que rola no smartphone da Samsung atualmente. Não é Android que tem lá, é o Tizen. E tem uma porrada de coisinha fechadinha lá dentro. Quem já viu o código-fone do Tizen, daquele smartphone do Gear S2, que é o último que saiu, que todo mundo tem uma galera que está andando com desse daí. Não sei. Quem garante que o cara não está, tipo, pegando o batimento cardíaco, frequência sanguínea e tal, para combinar com a expressão facial quando você está no WhatsApp, que todo mundo está com a cabeça baixa aqui, só tirando foto. Não sei se ele faz isso novamente. Mas, tipo, será? Como diria a questão assim, por que você usa software livre? Porque eu não quero ter essa dúvida. Será que ele faz isso? Será que ele não faz? Olha, mano, na boa. Os incomodados que se retirem, então eu me retiro nessa porra. Sabe? Eu não quero mais usar esse negócio. Tanto é que o Facebook estava incomodado, saí do Facebook. O pessoal me achou louco. Falei, mano, na verdade, não sou louco, não. Sabe? Na boa. Os psicólogos falam muito isso aí, que tipo, você tá ligado no Etienne de Laboissy, que foi um pensador lá de 1500. Ele fez um discurso da servidão voluntária. 1500. E hoje está sensacional, assim. Está todo mundo exatamente nesse negócio. Ah, mas tu é maluco, pô. Ninguém fica para... Quem quer saber da minha vida? Foda-se. E fica lá. Não sei. Cada um é livre para fazer o que quiser. E eu sou livre para sair dessa parada e dane-se. Ah, mas tu ficou incomunicável, tem antissocial. Não, eu tenho diáspora, eu tenho Telegram, apesar que o Telegram também é um servidor, não sei o que eles fazem, eu tenho o Hector, eu tenho o softwarelivre.org, inclusive eu atendigo todo mundo a acessar softwarelivre.org e fazer, é uma rede social lá, feita num software livre chamado Nosfero, e ele tá, a galera está lá. A mesma coisa, você posta as paradas lá. E é isso. Qual a diferença? Ah, porque o Facebook... Ah, não sei explicar isso. Isso aí é um comportamento do ser humano que já entra na antropologia, assim, que realmente já é escravidão, já é psicologia. É, beleza. Ele não é livre. Ele não é livre. O Cyanogen Mod não é livre porque ele tem essas porras no kernel dele que ele fica... Ele é tudo código fechado. Wi-Fi, Bluetooth, câmera da frente e tal. Como eu sei que essas coisas são fechadas? Porque uma galera de dentro do Cyanogen Mod e outra galera que já estava fora ficou incomodada com isso, porque a galera do Cyanogen Mod continua... Na verdade, a gente tem que focar no usuário final. E eles têm que funcionar 100% ali. Instalou, funcionou. Falei, mas não é bem assim, sabe? Na verdade, primeiro tem que mostrar, olha, isso aí tem problema, é fechado, pode acontecer isso, como não pode acontecer, mas tu que fica, se tu aceita ou não esse tipo de coisa, está lá no termo de uso, você que sabe. Primeiro, quer? Aí o cara, quero. Então o cara instala sabendo disso. O negócio é que todo mundo está fazendo sem saber das coisas. E isso que é uma problemática. Sabendo disso, a galera do replicante falou assim, não, foda-se, a gente vai sair do Cyanogen Mod e fazer um Cyanogen Mod 100% livre de fato. Assim. Vamos tirar tudo que é por de software fechado e vamos fazer isso aqui. E foi aqui que chegou o replicante, que é o tema da palestra. O replicante... Ele só funciona esse dispositivo bem aqui, ó. É replicante.us. Replicante.us, tipo nós, né? Porque o replicante é feito pela galera, não é empresa, não é nenhuma, é um menino assim, que são um pouco, são fora de uma programação lá e começaram a fazer engenharia reversa dos drives que ainda não existe. Wi-Fi não tem, então vamos construir essa porra. Bluetooth não tem, vamos construir esse troço. Tanto é que o Cyanogen Mod de tempo atrás. O modem, eu não sei se se chama modem, mas a questão do que tu liga, o telefone que tu liga e tu conversa, era fechado até um tempo atrás. E os moleques do replicante conseguiram desenvolver uma engenharia reversa e conseguiram fazer um software livre para funcionar o telefone. Então, o telefone começou. Agora o telefone está funcionando. E, caramba, o telefone está funcionando. Para quem não vai... Ah, nada a ver, isso aí já funciona há muito tempo. Não, a gente está falando de software livre, cara, no celular. O modem não funcionava, agora funciona. Agora eu posso ligar do meu smartphone. Independente da empresa sacana lá que está lá por trás. Só que tem muito trabalho, cara. Falta muito trabalho.
E eu trouxe mais essa palestra aqui para convocar vocês, para quem, os caras que manjam mesmo de ser, de pai, não precisa nem manjar, mas só a questão de você divulgar o replicante por aí já ajuda. Eu já entrei em contato com o menino, os meninos são, pô, eles respondem, sabe? E tu vai ver, o menino às vezes é mais novo do que eu tenho 30, ele deve ter uns 22, 23 anos, assim, o cara que pegou e começou a desenvolver o modem e tal, junto com a comunidade, né? Tem um fórum ali que você pode participar de boa, os fóruns aqui em cima. É só entrar lá, entrar em contato com o cara, ele é francês, eu acho. E está aqui. Só são esses. O Galaxy S, Nexus S, Galaxy S, Galaxy S2, Galaxy Note, Galaxy Nexus, o Galaxy S3, que é esse aqui, que é o tema aí, que esse aqui é branco, eu tenho um azul e um preto. E, na verdade, um é meu e o outro é do colega lá, que vai ter uma palestra amanhã sobre segurança, que isso aqui está totalmente relacionado com segurança, irmão. Quer segurança no teu smartphone, no teu notebook, instala um sistema GNU 100% livre, aí tu não vai ter nenhum tipo de instabilidade, ou um replicantezão ali. Está aqui. Então, como que a gente faz? Clica ali, e está aqui o modelo dele. Tem 15 minutos, acho que vai dar para fazer. O menino que faz é esse aqui, ó, o Paul, eu não sei como é que se fala o nome dele. Kosiolkowski. E é esse aqui. Ele tem um Galaxy S3, Samsung, e o último lançamento dele foi em 2012, que foi baseado ainda no Android 4. A versão dele é o 4.2 aqui. 4.2 que é baseado no Android 4, que é o antigo ainda. Eu acho que esse aqui é o Jelly Bean, sei lá. Eu não conheço muito bem essas coisas aí de produto. E o próximo é o Marshmallow, que é o 6 que está no fórum lá. Quem quiser contribuir com o fórum, a gente precisa de gente que... A gente não, os meninos lá. Eu estou falando por eles, desculpa aí, pô. Mas eles precisam de gente lá para desenvolver lá. Eu estou tentando ajudar lá, mas só que, pô, é complicado, pô, reescrever drive. O principal problema lá que eles estão querendo agora é que eu vi lá, que está uma demanda faz 2 anos que ninguém mexe lá, é a aceleração de vídeo. Seleção 3D. Seleção 3D não funciona, isso aqui é muito lento. E quando você instala um programa que precisa de aceleração 3D, tipo o Firefox, ou o IceCat, ou sei lá, tu liga, ele abre e fecha. Ele abre, precisa não ter aceleração de vídeo via hardware, fecha. Então é meio zoado assim. Não indico o replicante se você já está acostumado muito com o CyanogenMod ou com o Android, que é rapidão e tal. O replicante é para a galera mesmo que quer trabalhar com essa área, assim, quer ver o progresso acontecer. Caralho. Pegando fogo? Não. Não é fogo não isso daí, né? Não é, tá. É o microfone aqui? Esse microfone aqui? Ah, é no sem fim. Então eu vou jogar pra cá. Eu já vou. Ah, já. Eu posso usar isso daqui mesmo, ó. Ali no lugar. Então tá aqui, ó. Então como que você instala? Qual que é a parada, afinal? O que vocês têm que fazer para poder instalar um troço aqui? Primeiro você precisa de um desses. Um desses aqui. Primeiro passo, entra no Mercado Livre e compra um desses. Vamos ver quanto é que está o Mercado Livre aqui rapidinho. Vamos ver se dá tempo aqui. É o... É I9300. Esse aqui é o melhor que eu indico. Eu não testei os outros, mas esse aqui eu vi que é o mais top de linha ali, tirando as coisas. Ó, esse aqui está 630. Esse aqui que eu comprei acho que foi 500. E o outro eu comprei de um menino suspeito lá na minha cidade. Não sei se é verdade. Eu estou brincando? Não sei se estou brincando. Pode ser que sim, pode ser que não. Não sei. Será que eu vou ser preso por causa disso? Recepção? Receptação? Não sei. Mas, na verdade, eu não fiz isso, né? Mas fica aí a dica aí. Eu vou negar até a morte. Não fiz isso. Que é isso? Não sei. Não fiz isso não, tá, Polícia Federal? Então, está aqui. Então, você precisa comprar um desses. Senta lá no Mercado Livre, coloca aí 9.300 e compra. Aí eu sugiro esse daqui. Inclusive, todo mundo está fazendo. Tanto é que se você for querer instalar o Galaxy, o replicante 6.0, só foi testado nesse aqui. Então, esse aqui é a melhor pedida. Então, como que a gente instala? Falta aí 12 minutos, né? Então, você clica aqui, ó. Como o status dele, o que funciona, o que não funciona. Aqui, ó. Galaxy S3. O que funciona e o que não funciona aqui? Aqui, ó. Primeiro aqui. O que é esse primeiro? É 2D. Funcionando. Sempre que aparecer missing é porque não existe ainda. Aceleração 3D. Perdeu. Vamos ver o que perdeu aqui.
Ó, perdeu, mas roda com software livre, ou com software fechado. Ou seja, ele funciona, mas é com código fechado. Wi-Fi, Bluetooth, isso aqui também é o GPS, ele se perdeu. E a câmera, ó. Olha que curiosa a câmera. Esse aqui é do Galaxy, esse aqui. A de trás funciona de boa. A da frente, não. Só com código fechado. Aí você se pergunta, caralho, por quê? Porra, tu fica... Fica pensando um tempo. Alguém tem essa resposta aí? Eu não sei. Tava vontade de chegar lá e falar, por quê? Libera aí, pô. Tá louco? E, tipo, é muito complicado você fazer o software para manipular essa... Não, sabe, é tão, tão obscura a parada assim que tu só fazendo essas paradas para te saber o que, que é. Samsung. Não que eu tô... Né? A segunda coisa é a instalação, a installation aqui. Ó. Tem installation. E o installation aqui tem tudo, tá tudo em inglês, né, foda-se, tipo... É, a gente tem que aprender inglês, né? Porque, tipo, o pós-guerra, a Guerra Fria, a União Soviética caiu, os Estados Unidos sucumbiu, subiu, globalização, vocês sabem, vocês estão ligados. Inglês, tem que aprender inglês aí, porque Estados Unidos é o dominador ali, ele pode pisar na gente qualquer... Não que ele vá fazer isso, mas você sabe do que eu estou falando. É, aqui, ó, o que você tem que fazer no seu... Eu vou usar aqui o Debian ou o GNUSense para você fazer isso daqui. É, você precisa... Eu vou fazer no GNUSense, que é a mesma coisa que o Debian. Você vai fazer assim, ó. Sudo. Ah, agora que eu pego esse negócio aqui. Olha só. Opa, olha aí, ó. Ah, vai ter isso aqui daqui a pouco, hein. Na verdade, eu vou sortear o seguinte. Quem tem um S3 aí agora e quer instalar o replicante, formatar a porra toda, já leva um livro. E a gente faz ali daqui a pouco, ali no stand do FreeSol ou no stand ali. Aí já leva um livro desse daqui, beleza? Quem tem... Não precisa nem ser um S3, pode ser qualquer um S ali que está ali. Tá bom? Aí você entra aí no site do replicante. Soltando as emoções. Você pega lá o replicante... E leva lá na bancada que a gente já instala. Pode ser qualquer Galaxy desse. Você entra lá no site e vê quais são, se o teu suporta ou não. Aí você vai precisar de dois. Você vai precisar do ADB. Tá ligado que ADB é debug, eu acho, Android, alguma coisa. Então você vai ter que instalar. E o Rendal. O Rendal serve para você passar o recovery para cá. Então tem o Rendal. E tem espaço e tem o Android Tools ADB. Só deixa eu me certificar se é isso aqui mesmo. É o Rendal Flash, desculpa. Rendal hífen Flash. E ele vai instalar. Então, é esse comando aqui. Esse primeiro aqui, o Rendal, é para passar recovery. E esse Android Tools ADB aqui é para você passar programas do teu computador para o kernel do sistema operacional do teu celular ali. Tipo, não é copiar, colar para o sistema de arquivo. É para passar direto pro barra, tá ligado? Para quem manja disso daqui. Ah, todo mundo manja aqui. Então, aqui tem uma lista, né? Isso daqui você não consegue ver no teu Android, só se você fizer root e as coisas. O Rendal, tecnicamente falando, o Rendal é para você fazer o root, o chamado root do seu smartphone. Tecnicamente não, é um termo aceito atualmente. Então, você precisa desses dois. Instala, o Rendal já está instalado aqui, ó. Viu? Então, para você fazer, primeiro, você tem que baixar o recovery, que eu baixei aqui, ó, Palestra. E você tem o recovery aqui e o replicante. De onde eu baixei isso? Eu baixei aqui, ó. Tools Installation. Ele fala aqui como que o que você tem que fazer para instalar. Está tudo aqui, ó. Android Tools ADB. Enfim. Aqui tem duas bibliotecas. Só estou falando que só estou mastigando aqui só para pegar os mais importantes. Aqui, o que você precisa pegar aqui das imagens do replicante? Ó, aqui tem um monte de coisa, ó. Você precisa pegar o teu aqui, ó, o Galaxy S3. Vamos ver onde é que está o Galaxy S3, aqui embaixo. E aqui tem o recovery, ó, .img e o .zip. É a mesma coisa do CyanogenMod, mas aqui é o replicante, é o 100% livre, é o bacana. Muita gente fica de cara torta para o GNU e tudo, mas só que o replicante, ele está homologado no projeto GNU.
Então, tipo, é só antes de criticar, falar mal do GNU, tá, vamos, tipo, primeiro dar uma olhada lá, conhece, pra, bacana que o pessoal lá tem uma... A filosofia lá é bem legal para continuar o software do jeito que está. Ele não critica o OpenSource que está lá. Deixa o cara do OpenSource, deixa o cara usar Apple, Ubuntu, deixa os caras, mano. Isso daí é legal, é para a comunidade. O mundo só é mundo por causa da diversidade. Mas o software livre é isso, sabe? Quem quiser saber um pouco mais, a gente está por aí. Só, a gente só... Ah, cuidado aí, que liberdade precisa de responsabilidade, né? Vocês estão ligados aqui lá. Então, você passa, baixa o recovery e baixa o ponto zip. Eu não sou do GNU, mas eu simpatizo. E aí você baixa aqui o ponto zip. Beleza. Baixou o ponto zip, baixou o recovery, está aqui dentro, ó, da pastinha. Recovery e replicante. Primeiro eu tenho que baixar o recovery. Eu só não vou lembrar do negócio, agora eu vou dar o espaço aqui. Eu vou fazer assim. Rendal, menos menos boot, recovery, menos menos recovery, e aí eu coloco o recovery de novo. Eu só vou precisar, só me desculpa que eu vou dar uma olhada aqui, só para ter uma certeza de como que é, do comandinho aqui. É, qualquer coisa você vê aqui, ó, installation, aqui que está tudo lá. Aqui está tudo zoado. Aí, aqui, ó. Ah, faltou o flash. Rendal, espaço flash, menos menos boot, recovery, menos recovery e o recovery ali. Vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo. Falta 4 minutos. Eita, pô. Aqui, ó. Menos menos recovery. Aqui só faltou o rendal, flash. Não pode passar um pouco, não. Não pode, não, né? Cadê a moça ali? Tem uma moça que é braba. Ela sempre fica andando por aí. Ela grita, ó. Ora, filha lá. Ah, a gente tem que sair. Então, tá. Mas só que você vai passar para onde isso aqui? Eu vou passar para o smartphone. Então, a gente tem que pegar o smartphone. Deixa eu ver qual que é o meu aqui. Eu acho que é esse aqui que é o meu. É porque tem um que é meu, tem outro que é o do colega ali. Então, vai que eu faço isso e pifa. Não vai pifar, mas tipo, vai que hoje pifa. Eu tenho que dar o meu para ele aí. Não. É que pifa mesmo esse negócio aí. Ó, você pega aqui. E tem um segredo no teu smartphone. Tanto é que quem tem smartphone agora pode até fazer isso daí. Eu vou passar para cá, tá? Rapidinho. Tem um segredo aqui no smartphone de qualquer pessoa que se você apertar o... Se você apertar o botão de cima, o botão do meio... O botão de cima ou de baixo? O botão de baixo e o botão aqui do lado, todo mundo junto, ele vai entrar no negócio lá. Opa, deixa eu dar uma desligada aqui. O botão de baixo. Só me desculpa, se não der o botão de baixo, é o botão de cima, mas acho que é o botão... Alguém que já fez root aí no celular? É o de baixo? Perfeito, obrigado. Não, mas eu vou entrar no modo download, é o de baixo. Tá bom, obrigado. Isso aqui já está rolando replicante aqui. Aqui, ó. Você aperta o botão de baixo, o botão do lado e o botão do meio. Opa, é de baixo mesmo. Quando acontece isso, a gente tira porque ele demora muito para entrar, até reiniciar. A gente está com pouco tempo aqui, a gente faz aqui. Aí, ó. Entrou nesse troço. Cuidado, o Google é foda, né? Cuidado, não faz isso, não sei o quê. Pelo amor de Deus, não, cara, isso vai quebrar. Não... Normal, o sistema faz isso para te, para você continuar na tua zona de conforto. Então, você aperta para baixo, está escrito aqui, para cima continuar, para baixo cancelar. E aí você aperta para cima e ele entra nesse troço, ó, modo download. Isso aqui qualquer um smartphone tem. Aí você pega, se pluga aqui, e aí você pluga no seu... USB, e aí você dá um enter na parada aqui. Ó, eu só vou dar um enter naquele, no programa que deu aqui. De vez em quando dá um erro, mas se der um erro, a gente volta de novo aqui. Olha o que vai acontecer, vamos ver. Eu enter. Ó, aqui apareceu, seja paciente, vai esperar 2 minutos. Olha o que vai acontecer aqui. Ó, passando alguma coisa ali. Ó. E foi, já era. Ele vai entrar
Eu acho que ele já vai entrar no sistema operacional porque o sistema... Ah, não, entrou aqui. O nome disso aqui é Recovery. E é por aqui que você consegue navegar até o seu sistema operacional. Aí você vai lá no teu instalar zip, que é o segundo lá. Dá para ver aí, tá? Dá, né? Aqui do lado, ó, aqui do lado aqui, ele vai para cima e para baixo. Então, você vai lá no zip, aperta aqui do lado. E aqui vai aparecer, ó, você quer instalar do cartão externo ou cartão interno? O externo é o penúltimo, lá embaixo. Você vai lá no externo aqui, e entra. E aqui está no teu sistema de arquivo. Está vendo aqui ó, onde está replicante 4.2? Eu vou lá. Tá, eu selecionei o replicante 4.2. Não, é de baixo. É o de baixo. Fechou? Aí é só clicar aqui que ele entra. Aí, ó, você tem certeza que quer instalar? Você só manda para lá. Ó. E foi, está indo. E é isso. Esse é o replicante. E ele só vai terminar aqui, que demora um minutinho. Minuto não, uns 30 segundos. Aí eu vou pegar só um minuto e meio, tá? Só para terminar aqui a gente já sai. O outro palestrante já está aí, só para saber? Você espera dois minutinhos, por favor. Obrigado. Ó, tá entrando e... Foi. Instalou. Você acabou de instalar um sistema operacional replicante no teu smartphone. Aí bem aqui embaixo ó, tem voltar... Go back, que é esse que eu já selecionei aqui. E bem lá embaixo você tem reiniciar o sistema, que já é o primeiro. E está reiniciando. Aqui acho que estava instalado o replicante mesmo, só que tipo, eu fiz o mesmo procedimento. E ó, esse é o replicante. 100% livre no teu smartphone. Vai funcionar alguma coisa? Só o modem. Tipo, só para fazer a ligação. Ó, entrou. Jogar ali para o lado, é isso aqui. Ó. Repara que ele está um pouco lento. Ó. Viu? Lentinho. Aí você joga para o lado ali. Ó. Um pouco lento. Ah, mas não tem nada de Google, não tem nada de Wi-Fi, não tem nada de nada. Eu não vou fazer aqui na palestra porque a palestra foi 100% livre no replicante. Mas se você quiser, você pode acessar a internet e você procura assim, ó. Acho que é softwarelivre.org, já vou divulgar aqui, softwarelivre.org/Welton. E lá tem como você instala programa fechado do replicante os drives fechados do kernel lá do CyanogenMod, instala no replicante para fazer funcionar Wi-Fi, Bluetooth e as outras coisas. Mas se você, o intuito aqui é para você usar 100% livre até onde você aguenta. Pessoal, eu vou estar aí fora. O primeiro, tem mais alguém aí que vai instalar agora, além dele? Não? Ah, então, vou fazer uma pergunta aqui bacana sobre... Ah, tem um Macabu ali, rapidinho. Só vou fazer uma pergunta. Quem está disposto a fazer um dual boot com uma distribuição 100% livre usando GNU Sense levando o braço agora? Foi ele. Beleza. Então tá. Pessoal, só deixa eu responder aqui. O uso do replicante pode acelerar o smartphone mais antigo. Do CyanogenMod, sim. CyanogenMod, sim. Replicante, não. Replicante é totalmente o contrário, porque ele não... O que deixa rápido o programa é a aceleração de vídeo. O replicante, como não tem esses programas pesados do Google e tal, ele é perfeito. Mas só que quando tu tira a aceleração de vídeo, fica lento, assim. Então, sugiro usar o CyanogenMod para isso. Replicante não, replicante ele é rapidão, mas só que se tiver o driver. Só que o driver precisa da comunidade para contribuir para poder fazer funcionar. APKs instalam normalmente sim, perfeito. APK do Android, o Android funciona perfeito no Android, no CyanogenMod e no replicante. Perfeitinho. Só não os que precisam de 3D. Ele pode até instalar um APK, mas quando tu liga ele fecha. Qual a dificuldade de escrever um driver para componente celular? Cara, componente celular, driver para celular é driver para Linux, é C e Assembly. É um pouco difícil. Depende muito do drive. Mas, atualmente, a complexidade é uma das complexidades mais altas da programação. Tá bom? Pessoal, muito obrigado aí. E qualquer coisa a gente sai, tá? Né? Valeu.